aqui na nossa noite de maratonar série com vinhos, pipoca e muito queijo. E a gente vai aproveitar, porque a gente sabe que tem muitas pessoas que têm pânico de se sujar de vinho. Então vamos aproveitar que estamos na reta final do nosso desafio Vanish. E a gente vai se manchar, vamos sujar todos os nossos lookinhos. E eu vou manchar em dois lugares diferentes. Um a gente vai comparar com a lavagem da Marina. Será que o sabão vai tirar? Não sei se o sabão vai tirar só essa mancha de vinho, hein? Eu fiz duas manchas de vinho diferentes, uma desse lado e outra desse lado. Neste lado aqui, eu vou mostrar pra vocês uma diquinha super legal pra vocês fazerem a pastinha de Vanish. No nosso scoop de Vanish, 15 gramas de Vanish, que é um quarto da tampinha, e a água a 50 graus. Uma dica legal é você ferver a água e aí colocar metade da água da torneira fria e metade da água que você ferveu. Não esquece de tirar o excesso de Vanish e agora a gente vai levar para a máquina para lavar com sabão e Vanish. Tinha o outro lado sem pastinha, com sabão e Vanish direto na máquina. E essa é a minha camisa do vinho pós-lavagem. Como será que ficou a camisa da Marina, hein? Vamos comparar.